Para você ligado na TV Esporte Interativo, a partir de agora, as emoções de um dos maiores clássicos do planeta bola. Realmente um clássico sensacional que a gente vai acompanhar aqui na TV Esporte Interativo. Dando as boas-vindas a você também acompanhando a TV Esporte Interativo, junto com a Rede Vida, junto com a Rede NGT. Que emoção tê-los também acompanhando junto conosco esse grande clássico do futebol mundial. Os primeiros 45 minutos de jogo. Pelo meio tá congestionado, tem que ser pelos lados. Pra absolutamente ninguém. A torcida vem junto com o time, né? Despacha, tira o perigo. Toca a bola, tranquilo, os jogadores bem distribuídos no campo, não se apressa na hora de fazer o passe. É equilibrado o jogo. Jogo sempre difícil. Passe de graça. Toque de cabeça, quem é que chega? E aí fez a falta. É um cara de pau, hein? Vamos ver. Olha lá, pé do ouvido. Que isso? Que grande lance! Quinze minutos passamos desse primeiro tempo. Aí consertou bem, limpou bem, saiu na categoria. A chance agora. É agora, é agora, é agora. A chance agora. Vai ficar apenas o tiro de meta. Thank you.
continuam, tem uma camisa do Cristiano Ronaldo, saiu vestido por aí com a camisa do Cristiano Ronaldo pela vizinhança, não fica na imaginação não, amigo. Confira isso muito mais em www.shop123.com.br. Agora você tem onde comprar. Trabalha a bola aqui no meio. Trabalha a bola no ataque. Passe de graça. E aí fez a falta. E aí fez a falta. Olha a tentativa! E você já imaginou ter uma camisa do Cristiano Ronaldo? Sair vestido por aí com a camisa do Cristiano Ronaldo pela vizinhança? A gente vai para um rápido intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta com mais esporte interativo. Agora, muito mais emoção!